E aí, vocês gostaram do vídeo de hoje? Eu espero de verdade que esse vídeo tenha sido útil para ti. Se ficou alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários, que eu sempre tento responder todo mundo. E todas as medidas e tudo que eu achei que fosse realmente necessário vocês saberem, eu deixei na descrição do vídeo, tá bom? Um beijo, fica com Deus, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!